trazendo mais um vídeo. E dessa vez um amigo meu trouxe essa caixa aqui e eles vão mostrar montando. Que o defeito dela era o tweet que tinha queimado o reparo. Tá aqui, ó. Tinha queimado, eu troquei a instalação também e hoje eu vou mostrar pra vocês tocando também. Deixa eu tirar aqui. Vou botar aqui só pra não deitar. Tirar. Agora eu vou pegar aqui. Ó, gente, isso aí tudo é força de vontade, viu? Ele é muito... Termina as atividades da escola, ele corre logo pra mexer no som. Essa caixinha do amigo dele aí, que ele pediu pra ele dar uma olhada que não tava tocando. Aí ele tá dando uma consertada aí na caixinha, né, Vinícius? É. Aí vocês vão ajudando ele, deixando o like, se inscreve no canal dele, ativa o sininho de notificações. Pra dar uma força aí no canal dele. Se Deus quiser, vai ser realizado o sonho dele, né, Vinícius? De quem é que tu é fã, Vinícius? Gente, eu sou fã de Isaac, sou do Paredão da Veinha. Já deixa o like, se inscreve no canal pra me ajudar a conhecer ele, tá? Me desculpa se eu fiz alguma coisa errada, mas... No final do vídeo eu vou trazer ela tocando pra vocês. Tava com problema, não era, Vinícius, na caixa? Tava sem tocar e ele ficou muito feliz quando a caixinha chegou pra ele mexer hoje. Aí a gente tá fazendo um vídeo aí pra vocês verem ele consertando aí a caixinha do amigo dele. Ele achou o defeitinho ligeiro, rapaz. Tava sem tocar o Twitter, ele já trocou o reparo. Trocou a fiação, não foi, Vinícius? Foi. E agora a caixinha vai tocar. Deus quiser, ele vai conhecer Isaac do Paredão da Veinha, né, Vinícius? É. Conhecer o Paredão da Veinha. Gente, compartilha o vídeo aí, se inscreve no canal dele pra ajudar ele. Todo dia eu vou estar postando um vídeo pra vocês. É muito bom, assim, a gente sabe que os filhos da gente têm um sonho e tentar ajudar a realizar, é sempre bom. Dei uma pausa no vídeo que eu achei que ia ficar muito longo, mas eu tô terminando de montar aqui pra vocês. Só para fazer o tweet aqui. Vinícius aí é craque no som, viu, gente? Terminando de montar a caixinha aí do amigo dele. E a gente vai já colocar o vídeo aí dela tocando, ver se ficou boa mesmo, né, Vinícius? É, Será que ficou boa, Vinícius? ficou. Gente, só lembrando aí, se inscreve no canal dele, deixa o like, ativa o sininho de notificações. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, né, Vinícius? É. Ó, gente, já terminei aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês. Bota pra tocar aí, pai. Foi na festa, foi na festa. O menino estourou, então vamos tomar uma. A medalha tá chegando, os paredões já tão tocando. O menino estourou, então vamos tomar uma. A medalha tá chegando, os paredões já tão tocando. Tá tudo correto, toda uma salva friba.
Eu falo, o que é isso? Nego chegou. Nego chegou. Galera, se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal para ajudar a conseguir realizar meu sonho, que é construir meu paredão e conhecer Isaac do paredão da veinha e o paredão da veinha também. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E tchau. Até o próximo vídeo.